It was hit by a man and fell down on the floor. Ele foi atingido pelos inimigos e caiu no chão. It was also a very smart egg. Ele era um ovo muito inteligente. He used to think he knew everything. Mas muito petulante, achava que só ele sabia das coisas. He was a friend of the king. Ele também era amigo do rei. Nowadays it was a famous character of the English literature. Hoje é um personagem da literatura inglesa. Ah, que poético, tão profundo.
New York, New York.
lugar. Desculpa, o que quer dizer cativar? Você não é daqui. O que está procurando? Eu não sei direito. Tenho muitas histórias dentro de mim. Posso estar na Inglaterra, no sítio do Pica-Pau Amarelo, no mundo do Pequeno Príncipe. Mas espera, se você é uma raposa... O que você está procurando? Eu estava procurando amigos e já encontrei. E sei que você também. Não é tão simples assim. É preciso me cativar de verdade. Você quer saber mesmo o que significa cativar? Cativar é algo quase sempre esquecido. Cativar significa criar laços. Garotos, eu não preciso de você. Ai! E nem você precisa de mim. Mas se você me cativar, precisaremos um duo. Minha vida é monótona. Só caço galinhas e os homens me caçam. Mas, se você me cativar, minha vida será cheia de sol. Vou conhecer até o barulho dos seus passos, porque quando você se aproximar, não vou ter medo. Ih, Edu, você me ajuda? Porque eu tenho também tenho a galinha pintadinha. Ela é minha única amiga. Pessoas compram tudo pronto nas lojas, mas como não existem lojas de amigos, as pessoas não têm mais amigos. Mas eu também tenho a minha rosa. Foi o tempo que você perdeu com a sua rosa que a fez tão importante. Foi o tempo que eu perdi com a minha rosa que a fez tão importante. As pessoas esqueceram essa verdade, mas você não deve esquecer. Nós nos tornamos eternamente responsáveis por aquilo que cativamos. Estou salvando na minha memória. Então salve mais isto. O essencial é invisível aos olhos. Só se vê bem com o coração. O essencial é invisível aos olhos. Só se vê bem com o coração. É, amigo é, o passarinho que vem te acordar. Que vem te avisar que a noite já passou, que amanheceu e uma estrela no jardim brilhou, e é o sol.